Oi, gente, tudo bem com vocês? Espero que sim. Hoje estou aqui num cenário muito diferente. Relaxa aqui no papel, não relaxa todo. E hoje eu vim pra vocês, hoje eu vim aqui pra mostrar pra vocês. Eu tô aqui na... Deixa eu ver aqui. Eu boto nesse pote aqui porque ele é branquinho, né? Eu boto no pote de requeijão. Quer dizer que é requeijão. E hoje eu me colori ela, né? Então já vai deixando seu like, se inscrevendo no canal, ativando o sininho das notificações e bora lá pro mundo da diversão. Então, gente, o que aconteceu? Meu celular reiniciou. Eu já mandei um aviso dizendo tudo, né? Já fiz um vídeo dizendo tudo, né? Que aconteceu com meu celular, ele ficou doido, né? Ficou meio que doido. E disse o Android não tá pegando mais. Aí meu tio teve que reiniciar, apagou tudo. E se esqueceu da nossa conta antiga, né? E aí ele botou a conta dele e agora vai aparecer ele cantando, né? Então releva, porque eu mudei de canal, tudo mais. Eu tô aqui na mesa da cozinha, como vocês podem ver. Geladeira e o frio de água. Minha foto quando ela é pequenininha. Então vamos lá. Então já deixando seu like, se inscreve no canal pra gente bater a 50 inscritos. E bora parar de enrolação, bora nessa. E ativa o sininho pra não perder nenhum vídeo, tá bom, gente? Vamos lá. Então eu trouxe aqui duas cores. E a primeira cor eu vou escolher com vermelho. Olha. Pra mostrar pra vocês que... Deixa eu botar aqui a câmera pra cá. Que funciona, olha. Com canetinha, pra quem não tem. Só que se você botar canetinha antes de fazer, eu não sei o que vai dar, né? Você vai fazendo e vai botando a canetinha. Não sei, eu boto a canetinha, né? Primeira vez que eu tô botando a canetinha. Não, mentira. E eu boto quando já tá feita, tá bom, gente? Eu não boto antes de fazer, porque eu tenho medo de acontecer alguma coisa. Mas se vocês quiserem que eu faça isso, né? É só você deixar o seu like e comentar aí abaixo. Vamos lá. Então, aqui pra não sair atenta. Olha. Sei que não vai ficar vermelho. Óbvio que não vai ficar vermelho. Né? Porque nunca fica. Eu tô deixando um pouco mais mole. Porque eu não sei se deixa duro ou não. E ficou um rosinha lindo, baby. Olha, deixa eu pegar aqui a câmera pra mostrar pra vocês como fica. Eu baixei aqui, pronto. Aqui é a câmera. Eu vou botar umas 3 vezes isso. Primeira. Vamos lá pra segunda. Tem que ir super rápido, sabe, gente? Pra o vídeo não ficar muito longo. Primeira, agora a segunda. Pronto, agora vamos mexer. Oh, caiu no chão, mas releva. Essa slime, depois de 3 dias, ela fica gloss. Porque toda a minha cola, toda vez, ela fica gloss, sem eu botar nada. E essa slime fica com cola ativador e fundo labial. Olha aqui. Uma peça MR dessa, né? Clique. Peraí, deixa eu começar tudo de novo, né? Então vamos lá pra SMR. Clique. Muito boa. Bubble Pops. Olha, abri dela, abre, mas eu tô com rádio. E bolha. Ela também é boa em bolha. Vamos lá pra próxima.
A próxima também é base, olha. Uma basezinha. Muito. Essa aqui já tá glossando. Então, um pouco mais molinha. Que é outra. Vamos lá. Segunda. Terceira. Essa aqui eu quero que ela fique azul. Pronto, vamos ficar assim. A gente tá um pouco claro, porque tá luz do dia. E ela ficou maravilhosa. Mas muito. Então, gente, foi esse vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Vamos lá pro SMR pra terminar, tá bom, gente? Olha. Então, vamos lá pro glitter. Vamos lá pro macarrão, né? Tem macarrão no nosso slime. Pronto, vamos lá. Vamos lá pro clique. Lá pro Bubble Pops. Vamos lá pra bolha. Bolha. Tô fazendo bolha grande, aqui eu boto bem pequenininho. Então, gente, bota aí no comentário qual que vocês gostaram. Se inscreve no canal pra gente bater a 50 inscritos. Eita, isso aqui tá bonita. Então, olha. Opa. Olha. Eu gostei de todas. Então, eu não tenho que escolher. Agora foi isso, gente. Eu espero que vocês tenham amado esse vídeo. Amado de paixão. Um beijo pra quem me segue. Um beijo bem grandão. Grandão mesmo. Porque eu amo vocês. E agora o nome do meu canal vai ser Mundo da Diversão, né? Então, um beijo, gente. Espero que vocês tenham gostado. Deixa o like. Volta lá, Mundo da Diversão. Está Libna. Então, olha o cocôzinho desse que faltou. Maravilhoso. E agora vamos lá pro próximo. Comentem abaixo também que tipo de vídeo vocês gostam, porque eu amo como vocês comentam. Quem se pergunta aqui se eu tenho Instagram ou não, não tenho Instagram, não tenho Facebook. Eu não tenho Facebook nem Instagram, tá bom? Eu amo vocês. Olha. Não sabe o que é pra fazer, mas vou fazer aqui na mão. Esse carro não sai, mas não sai, né? Olha. Tem um botão de comentário pra vocês não se gostarem. Tipo esse. Qualquer coisa foi a outra. Eu amei colorir com isso. Então vamos botar no potinho. Esse aqui tá meio durinho, mas ele é muito bom pra estrelar, apertar. Então, meus amores, só isso. Espero que vocês tenham gostado. Deixa o like, se inscreve no canal.
Beijo, amo vocês.